E aí, galerinha, beleza? Antes de ir pro vídeo, eu vim dar um recadinho rapidão pra vocês, cara. Onde a gente tá sorteando, caso você não saiba, tá rolando um sorteio. É de vários produtos de pipa aí. Então, pra você participar, é simples. Basta se inscrever no canal Diamante Pipas, no canal Chefão e Cefona, certo? Vou mostrar pra vocês rapidão os produtos pra você estar ligado aí o que você pode ganhar se inscrever nesse sorteio. Então, galerinha, a gente tá sorteando aí aproximadamente 24 pipas, sendo 4 internacionais, que é 4 raias aí da Indonésia, certo? No sorteio também tá incluso aí 10 linhas aí, linhas preparadas aí pelo Castelo de Madeira, certo? Então tá incluso também no sorteio. 2 potes de fabricação, cara, de pipa. Ele vai com biquinho dentro, ó. Onde é o biquinho que você pode usar pra fazer sua colagem bem perfeita e profissional aí. 2 fitas de dedo aí. Aquele estilo de fita sem cola, ok? Pra você aí usar no dedo pra não cortar o dedo. Também incluso 2 linhas de 1000 jardas cada uma aí. Da CH5 Magno, a linha oficial do Chefão, certo? Então essa linha é top, cara. Lisa, fio 10 pra puxão. Inacreditável. Preparadinha, é só botar no alto e cortar geral. 2 balão solar aí de 10 metros cada. Totalizando 20 metros de balão solar, cara. Pra que você possa aí soltar no dia que tiver pouco vento, né, Chefona? Então você vai pegar o seu balãozinho aí, dá o nó, encher de vento, botar no sol, soltar que ele vai embora, certo? Então tá incluso no sorteio também. Claro, já que você vai ter tudo de linha, não poderia deixar de fornecer também 2 carretilhas, cara. Show de bola, 2 carretilhas de madeira, uma do Castelo de Madeira, outra do Vetinho Pipa, certo? Então 2 carretilhas, show de bola aí também, incluso no sorteio. E pra finalizar com chave de ouro, não poderia deixar de esquecer delas. 2 linhas originais de Elaçã da Indonésia, certo? São 2 linhas originais oficiais aí, ó. Número 22 é uma linha bem fina, bem fácil de arrebentar, mas com poder de parada muito grande, pra você derrubar qualquer pipa que ousa entrar na sua linha. Ok? Então tá incluso no sorteio. Pra você participar é simples, basta se inscrever no canal Chefão e Chefona e no canal Diamante Pipas através do link que tá no primeiro comentário e também na descrição do vídeo, ok? Aquele abraço e vamos que vamos pro vídeo! Pode puxar que eu vou largar a rodada. Vai! Ah! Arrebentou ali, doido! Só larguei rodar, chefe. Galerinha, ó, olha aqui, o tamanzinho também tá no canal, ó. Falou aqui, chefão, eu quero tá no vídeo. Então tá isso, quer mandar um abraço pra alguém? Fala, quer mandar um abraço pro papai e pra mamãe? Eu quero mandar um abraço pro papai e pra mamãe. É isso aí. Assim, aqui, não, aí, aqui, toca em cima, aqui embaixo, aqui, e fala assim, ó, na linha ninguém aguenta. Na linha ninguém aguenta. Ah, raia, cortou, foi mal. Cortei parado. Fala assim, ó, foi fácil demais. Foi fácil demais. Ah, isso aí, cara. Valeu, obrigado. Para, filho, para. Puxa. Puxa outra. Puxa. Olha, mano, bizarro, né? Ai, eu não quero, não. Eita porra! Solta, filho! Pera aí, Lia. Vai, Lia. Vai, vou com a pipa aqui mesmo, chefe. Não vai sair, não. Vai, vamos pro relo. Tem um ali me intimando ali, eu vou com ela. Vai, é bom que pesa mais a linha. Vamos pro relo. Vai sair dali. Você vai mandar pipa de mão? Vai ter que estourar, ela não vai sair dali, não. Perdeu ainda não, chefão? Aquela ainda? Pastor, eu tô só rodando, pastor. Já foi umas 5, só rodando. Só bota pra rodar.
É inacreditável. Quando você larga ela, não larga igual a nossa linha. Você larga ela, ela faz... Tem muitos indonésios aí, mas gosta daí. Understand what you mean when you say her and me. We never ever should have played it this real. Got me down under your thumb. Just let me out, just let me have fun.